Que boca, hein? Que boca que nós estamos passando agora. Estamos aqui no centrão. Pedaço de São Paulo aqui é o lixo do lixo, mano. Mas fazer o que, né? Tem coisa que a gente só resolve aqui. Por favor, pra mim sair no lado da General Osório aqui. Eu tô rodando em vão. Desce aqui, certo, passar o farol, okay, certo? Vai ter a curva à direita lá. Você vai ver uma bifurcação na certo, frente. Você pega a esquerda, passar por baixo do túnel, certo? Vai sair na cidade, na Tiradentes, Avenida Tiradentes. Correto. Quando você viu a Avenida Tiradentes, você vai ver uma ladeira assim, ó. Sobe aquela ladeira, na lateral ali, sobe ela. Em cima é a Senador Queiroz. É essa rua que eu procuro. Certo? Certo. Se você é na Senador Queiroz, pegou a esquerda, você cruza a General... ali tranquilo, sem novidade. Tá bom. A Rio Branco ali e a... Legal. Perfeito. Beleza? Muito obrigado. Até logo. É isso aí, pessoal, tem que pedir informação. Vai botar o celular aqui, é foda. Vivendo e aprendendo, né? Já andei tanto aqui, agora eu tô enferrujado. Beleza, Senador Queiroz. Tá foda, mano. Aí galera, toda essa porra aqui é Cracolândia. Toda a galera da Cracolândia. Vocês estão podendo ver aí em primeira mão. Quem não conhece São Paulo, tá conhecendo. Lixo do lixo. Cadê a polícia? Aí, ó. Acabamos de passar no meio dos mortos-vivos aí praticamente. Isso aí é tudo gente sem recuperação nenhuma, mano. Sem chance. Estão tocando horror aqui no centro de São Paulo.
Ah.